aí galerinha do canal, aqui é o Carango, mais um vídeo pra vocês. E hoje a gente vai jogar uma partida com o novo gesso da Tempestade. E também eu comprei um outro gesso na loja, que é tipo quase junto com Last Forever, alguma coisa do tipo. E tá muito da hora no vídeo, assiste aí, se inscreve no canal, dá o like no vídeo se gostou, comenta aí se vocês querem que eu grave mais vídeos assim. E também comente se vocês acham que eu devo fazer vídeos mostrando como se fazem os desafios da semana aí, né? Para quem joga Fortnite. Então, bora pro vídeo.